Já são mais de 15 dias sem nenhuma gota de chuva no município. E o tempo seco aliado a temperaturas promovem a alteração da qualidade das hortaliças e frutos. Neste período que as chuvas são esperadas, os produtores têm que manobrar para colher as hortaliças e frutas em horários em que a temperatura esteja amena. Você tem uma temperatura muito elevada, ele perde água e o aspecto do fruto fica prejudicado. Não só o fruto, como as verduras também são afetadas pela temperatura. O ideal é conservar as frutas e hortaliças em temperaturas entre 20 a 25 graus, com a umidade relativa do ar acima de 70%, mantendo a qualidade, a água e o aspecto dos produtos. Para o produtor, essa época muito seca, né, facilita até a qualidade, porque ele trabalha com a irrigação. Você pode ter verduras com menos problemas de pragas e doenças. Mas, ao mesmo tempo, a conservação desses produtos pós-colheita fica prejudicada. A falta de chuva nesses primeiros meses do ano começa a prejudicar a agricultura local. Se o período da seca continuar, a previsão é que algumas verduras comecem a faltar no mercado. Está faltando já água para a própria irrigação. Então eles não têm condição de plantar a mesma quantidade porque não vai ter água suficiente para poder manter aquela plantação. Então pode, daqui a alguns meses, faltar alguns produtos. Além da qualidade, algumas verduras tiveram os preços alterados. O agrião de 20 dias para cá passou de R$ 2,50 para R$ 3,00. O aumento também aconteceu com o maço da rúcula, por exemplo. E os valores elevados já estão sendo sentidos nos bolsos dos consumidores. Está bem mais caro, viu? Tá assim. Eu sou de São João e lá está bem mais barato. Os preços, nem que seja um pouquinho mais caro, mas é época. Né? Mais difícil, né? Eu senti que está um pouquinho caro, porque inclusive está faltando até laranja. Não é só verdura, não. É várias coisas que aí tá caro mesmo.